É dois da Black Market e da Gills. Mas né, nós fala depois ali. É, depois faz mais dois. O Messi falou, ele tá com vergonha, mas tem um monte de gente. Não, e aí rapaziada, vamos gravar hoje mais um bike check e relaxa, vai ter mais dois pra sair ainda. Mais 3 e saiu mais 2 já, então cara, bike check não vai faltar. Hoje é uma Santa Cruz V10. É igual que ele teve, mas nem chegou a aparecer aqui no canal. Apareceu. Porque o cara vendeu muito rápido. E é isso aí. Agora ele vai falar as peças que eu não manjo. E é isso aí, aquela mesma coisa, mano. Um pouquinho melhor de algumas peças que a minha, mas... É que essa aqui que você teve dessa cor não apareceu no canal. Não apareceu. Tá, só a preta. Uma dessa cor aqui. Só a preta que os caras falaram que tava trincada aqui, que era o verniz. Por causa que era um verniz rachado. Mas fazer o que, né? O povo é invejoso. Vai. Deixa eu começar aqui na frente, guidãozinho. Esse Face Atlas. É igual que tá na estrada do meu pai, né? Só que esse tá com a pintura também? É. Verdade. É que a gente pintou. Pintou, né? Eu tenho um preto em casa. Tá lá para. Vai. Essa manual porque é desconhecida que é Between. Between. Between, freinho, Avid. X0. Esse aqui já é da... quando era da SRAM, né? Não, esse aqui já é Avid. SRAM vem SRAM. Pode crer. Acho que é de cima desse aqui de carbono. Acho que é carbono de cima desse. Carbono e a linha Avid, bem na pinça esse Essa mesinha aqui. Gil. Gil, Rup, é tudo igual, mesmo desenho. Eu gostei da tampinha. Tampinha do 666, capitão. Putz, Fox 40, né? Essa não é float. Essa não é float, ela é 2013. É um ano mais nova que aquela que eu peguei, mais velha que aquela que eu peguei. Mas parece que tá mais novinha. Tá com adesivinha, e essa não tinha adesivo. É, mesma cor do quadro. Kashima. As regulagens aqui, ó. Essa é mola. A float é ar e... É ar e aqui é tudo igual o cartucho. É, mesma coisa. Vamos no quadro, né? Nossa, tá ofegante, velho. Cansei um pouco. Tá cansado. Quadro é o V10, igual que eu tinha, full carbon aqui. Esse é M. Esse aqui é M, frente carbono, traseira de carbono, esse link aqui é carbono também. O bike pesa 3 kg. Inteira com a suspensão. Direçãozinha SS, eu acho que igual a do cara. É igual a minha. Igual do cara. Choquezão também, padrão das V10, RC4 Kashima. Nossa, se cai, velho. Vou desvirar os dedos. Vai. RC4 Kashima aqui, mola de aço, a famosa mola de 25 kg. Pesada essa mola, isso é louco. Aqui ó, pé de velhinha FSA, coroa Eka Fanero, pedalzinho da Bomb, gira, hein, ó. Tem aqui ó, a relação aqui ó, catraca Shimano, cassete Shimano, corrente, câmbiozinho Sora. Aí ó, galera vai falar mal por causa da câmbio Sora, a bike tá, mano, lisa. Galera que anda de Gills aí vai falar mal, fudeu. Pinçazinha, né, eu freiei 4 pistões. X03, bonitinho aqui. Depois grava do outro lado pra mostrar certo. Par de ar é o Mavic D-Max, amarelo. Hã? Quanto tá falando essa bike aí? 120 mil. 120 mil? Caraca, velho. Ó o banquinho aqui, ó. Vader. Canote Gills, né? Tem que ter. Braçadeirinha Santa Cruz. É, canote Gills, a mesa Gills é pra fortalecer o mercado brasileiro, né? É, isso é louco. Tem que fortalecer, né? Tira essa bosta aqui. O que tem mais aqui desse lado? Nada, disco. É, a Shima. Olha como que é ventilado o disco. Vai ter vento. Não, por que tá sem freio aqui? Porque desmontou e ia foi dar muito... colocar freio na outra bike lá que eu vendi um freio pra ele e eu esqueci de dar os parafusos pra ele. Tem um freio dele, eu achei que era um paradinho pra travar aqui assim, ó. Cara. Falei, caraca, a bike é invocada mesmo. E ó, 4 pistões aqui, ó, cara. Os aros, os cubos, é tudo Mavic também. Esse disco É igual da Gills, que já é pra ter saído aqui, só que esse é amarelo, né? Aquele é prata, cromado. Estranho esse SSC aqui, eu não lembro de ter visto no prata. Tem que ver lá depois. Esses aros é lindo, você é louco. É da hora. Travinha aqui, né? Pra ir no mercado comprar um refrigerante, não ser roubado. Padrão, acho que só, né? Acho que só. Quer mostrar o funcionamento da bike? Mostra aí. Lá vem o grauzinho. O disco do Hugo tá fazendo assim. Onde você tá indo, velho? Falta o quê? Não falta nada, só isso, só. Dá uns take agora da bike. Depois eu faço. Vou gravar outro primeiro, aproveitar a bateria. Falou do pneu que é raro pra caralho. Ô, verdade, esse pneu aí. Faltou o pneu, Pia.
Pneu. Que pneu que é? Porra. É É do outro lado. Mas vira. Vai acabar a bateria. Lado aqui. Caralho. É mais fácil falar o nome de um japonês do que falar o nome desse pneu ali. Max Swamp Thing. Mano, eu achei isso aqui muito louco. É top, O bem grafismo diferente muito esse da pneu, hora, é diferenciado. hein? E novo, hein? Parlinho de Max zero. E essa é 26. É, tudo 26 frente e trás. frente e trás. A minha eu passei pra 27,5 depois. Que tava com a suspensão era 49, né? Não era? 40. Era 40. É, mas cabia, né? Cabia 27,5. Aí na frente, Mesmo pneu. mesmo pneu. Max. Igual, padrão. É isso então, rapaziada. A gente tem mais 2 bikes pra gravar o bike check. Então, mano, se você é novo no canal, já se inscreve aí, comenta o que você achou da bike. E é nóis. Até o próximo vídeo. Valeu, falou, fui.